A Páscoa está chegando e se você é daqueles que prefere comer peixe nessa época, anote aí uma receita que vai deixar o seu almoço ainda mais gostoso. Pois é, quem vai ensinar essa receita especial pra gente é a Andresa Coelho, que é aluna do quarto período do curso de nutrição. Então anote aí os ingredientes que você vai precisar para fazer um peixe à napolitana. Você vai precisar de 400 gramas de filé de merluza, 2 limões médios, 750 ml de leite, 3 cebolas médias, 2 tomates maduros, um pimentão verde, uma colher de sopa de amido de milho, 2 colheres de sopa de ketchup, uma colher de sopa de manteiga ou margarina, 150 gramas de queijo mussarela fatiado, queijo parmesão ralado para polvilhar, noz moscada ralada, sal e pimenta a gosto. Então, Andresa, qual o primeiro passo? Então, acho que o primeiro passo é preparar o molho para depois a gente fazer só a montagem. A gente começa, aquece a panela, coloca a manteiga ou margarina, depois acrescenta a cebola. Deixa dourar a cebola. Então, depois que a cebola já está dourada, qual o próximo passo? Aí a gente acrescenta o leite. O leite já fervido. Noz moscada ralada. O ketchup. E o sal. Aí a gente mistura tudo. E por último, acrescenta o amido de milho misturado no leite. O molho está começando a encorpar. É importante que ele fique bem encorpado, porque como o peixe vai para o forno e o peixe solta muita água, senão vai ficar muito líquido. Então é importante não parar de mexer e o molho ficar bem encorpado. Então, depois do molho pronto, o que é que a gente faz? Pronto, depois que a gente fez o molho, a gente agora só vai montar, tá? Então, como é que a gente vai fazer a montagem? A gente vai colocar uma camada desse molho. Aí vai colocar fatias, rodelas de cebola, tomate, pimentão e vai colocar o filé de merluza. Eu temperei ele só no limão e sal. Aí a gente coloca uma camada de molho. Vai fazendo as camadas. Fechou as camadas, aí a gente finaliza com as fatias de queijo, mussarela. Queijo parmesão ralado. E orégano. Por quanto tempo, mais ou menos? Por aproximadamente 20 minutos. Então, Andresa, depois de 20 minutos de forno, está pronto o nosso peixe à napolitana. Que acompanhamento você sugere? Então, pode ser servido com arroz branco e uma batata sauté. E fica aí a sugestão de um peixe à napolitana para ser servido na Semana Santa. Obrigada, Andresa, pela sua participação aqui, pela sua dica. Espero que vocês aproveitem.